O acidente foi registrado no final da tarde de domingo, no cruzamento entre as ruas Tocantins e Francisco da Rocha, no bairro Baixado Industrial. A colisão envolveu uma motocicleta e uma moto Honda. O SAMU e o SIAT estiveram no local do acidente, fazendo o atendimento das vítimas. O condutor da moto foi encaminhado à policlínica.